Zero mana. 28/28 de stats. Joga uma com seus espectadores para testar a carta. Beleza, Dudu. Eu vou. Deixa eu ver se eu consigo encontrar um deck da hora aqui para jogar. Meu primeiro pensamento meu é jogar com o baralho do caos, né? Nossa, eu quero muito jogar com o caos. Eu vou criar meu próprio deck, hein? Jogador mais. Hearthstone, Dudu, meu Deus do céu. Cada uma, né, velho? Aqui o deleto. Vamos deletar a Face Hunter, né? Pelo amor de Deus, sai daqui, Face Hunter. Nossa, que deck. Um monte de deck lixo aqui. Deixa eu deletar tudo. É, galera, eu pego os decks pra completar a missão diária. Também sem tempo pra jogar. Fazer o climb. Eu vou criar meu próprio deck. Eu vou criar meu próprio deck, eu nem ligo. Vamos ver o que tem aqui. Corrupção em cascata. Nossa, desastre em cascata eu não consegui, hein? É uma carta muito boa, eu não consegui. Eu não consegui o recharge. Nossa, não. Não consegui o Tíquetus. Tudo bem. Vamos fazer um deck de baralho. Vamos fazer um baralho do caos. Então, a ideia. Tá com som? Tá meio zoado o som. Mas enfim. Tá. Nossa, minha voz tá cansando já, mas. Deixa eu pensar um pouco aqui. Vamos passar pela coleção, ver que cartas seriam boas com o Baralho do Caos. E vamos fazer um deck full memes. Ó. Essa carta aqui tem 1 de ataque, 2. Será que vale a pena, hein? Se a gente jogar o Baralho do Caos, ela vai virar um 1 mana, 2-5. Mas ela já é boa no padrão, então talvez valha a pena. Talvez. Ó, ovo tem 0 de ataque. Quando a gente inverter, vai ficar com 0 de mana. Vai ficar 0 mana, 2-2. Interessante já, interessante. Vamos ver, a gente precisa de locais com ataque baixo. E custo A. Ó, até esse aqui seria 1 de mana 3-1. Mas aí não, já não sei. Ah não. Ah não, galera. Fazer o quê? A gente tem que jogar. Vai ser um 0 mana 4-4. Kel'Dan, caraca, o Kel'Dan vai custar 3. É bom, hein? Gostei. Ó, isso aqui vai ser um 4 mana 6-6. Isso aqui vai ser 2 de mana? Caraca, essa carta vai custar 2 de mana. Acho que vale a pena, hein? Vamos ver. Essa carta aqui custa 5 de mana. É bom, hein? O Jaraxxus custa 3. O Jaraxxus vai custar 3. Nossa! Eu tô falando, galera. Essa é a melhor carta da história do Hearthstone. Essa. Cadê? Baralho do Caos. Lord Jaraxxus vai inverter o custo com o ataque. Ele vai ficar um 3 mana 9-15. Quer dizer, ele vai virar seu herói. Então não vai. Não vai. Seu herói não vai ficar com 9 de ataque. Infelizmente, mas. Não. Aí já tá exagerando. Cara de 1 de mana não vale a pena, já não vale a pena. Não, galera, não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Eu sei que não é assim que você deveria montar um deck, mas. Né? Fazer o quê? É o que tem pra hoje. Se quiser ver um streamer profissional, vai ver o Creep. Ou o Trump. Não eu.
Caraca, eu tenho um Net Pego dourado, né? Vou mandar. Net Pego, pô, dourado, velho. Esse Avatar de mana vai ser 0 mana 2-6, hein? Mas não vale a pena. Acho que não. Não sei se vale a pena. Não. Coisa que a carta tem que ter custo alto também, né? Ó, isso aí. Aí já é interessante. Um mana 3/6. Com um efeito da hora. Ó, 2 mana 3/3 isso aqui vai ser. Aí também não, né? Diabrete Mestre vai ser 1 mana 3/5 na. Não vou jogar um. Eu não vou jogar o Mago de Dalaran. Mas eu fiquei tentado por um momento. 1 mana 3/4? Decente. Isso aqui vai ser 1 mana 3/6? Yes! Yes! Vou colocar 30 cópias dessa carta. Se bem que mesmo assim é ruim, né? Mesmo assim ele é ruim, porque ele vai ser 1 mana 3/4. Mas eu posso colocar um tapete que é um mana 3/6, né? Mas eu vou colocar o Patriarca Costal lá pelos memes. O garoto tá animado demais. Dudu, você não tá ligado. Você não tá ligado no nível dessa carta aqui, velho. Deixa eu jogar um Arquimago Vargoff, alguma coisa assim? Acho que não, né? Claro que não. Porcaria. Nossa, ok. Dois mana 4/5 investida. Com certeza. Quero agora. Nossa. 1 mana 4/7. 1 mana 4/7. Insano. Insano. Dois mana 4/7 também é decente, hein? Acho que não. Talvez, hein? É que eu não sei quantas cartas desse tipo tem no jogo. Então, eu não sei se eu. Se tipo tem cartas melhores ainda que essa que eu não cheguei ainda. Tipo Gurubashi. Vendo. Ah, eu consegui o Kel'Thuzad recentemente. Muito da hora. Isso aqui é bom, hein? Eu acho que eu vou tentar algumas partidas com esse deck aqui e depois. Eu acho que a fogueteira talvez valha a pena, hein? Porque vai ser 5 mana, 6, 2. Vai ser um. Leeroy. Seria literalmente um Leeroy se inverter o ataque com o custo. Leeroy Jenkins. A esse ponto, se tiver qualquer lacaio com um de ataque aqui, eu vou colocar. Yes, o ogro. Não podemos colocar o ogro. Eu sei que o ogro é a carta mais apelando do Hearthstone, mas infelizmente no deck não se encaixa. Caraca, escorpião vai ser muito bom, hein?
Gosto dos esgotos, acho que mesmo assim é ruim. Mesmo por 3 de mana vai ser ruim. Caraca, o arrasa quarteirão. Tá, a gente tem que tirar alguma coisa pra pôr o arrasa quarteirão. Nossa, mas tem muita cartopia aqui. Tá, vamos. A gente vai ter que tirar o Patriarca Costal, infelizmente. Máligos. Nossa, vale a pena pôr um Máligos aí? Deve valer, né? Tá, vamos tirar o Portal de Invocação. Tapete Mágico. É, tem umas cartas ruins que eu coloquei aí. Vamos pôr o Palhaço e o Máligos. Isso era, vai. Arquimago mal, será, hein? Ou Sathrovar? Beleza. É. O deck tá aí. Tá ruim o deck, hein? Mas tá muito ruim o deck. Meu Deus, que deck horrível. Mas. É, que nome que a gente dá pro deck? Deu uma ideia aí. Baralho do Caos. Pô. É, eu tenho que jogar pelo menos uma partida pra saber o nome do deck. Eu não posso dar o nome antes de jogar a partida. Tenho que saber o que que o deck vai me proporcionar. Ranqueado. Yes, tô no ranqueado. Não, né? Casual, vai. Casual. Por enquanto. Acho que se a live não cair, eu posso ficar aqui até às 8, talvez. Eu não sei, eu nunca fiquei assim de live. Fazendo live assim. Continuando a live e tudo mais. Geralmente eu faço uma live curtinha e paro. Mas. Tá funcionando aqui. Caraca, olha essa skin da Jaina, nunca tinha visto antes. Tá, esse é o problema do deck. Tem muita carta ruim no deck. Aliás, tem só carta ruim no deck. A gente desiste sim, eu com certeza. É, eu vou dar alguns turnos pra gente. Eu devia ter comprado carta com poder heróico em vez de. E a webcam. A webcam tá num lugar meio ruim agora. Vamos ver se eu ponho a webcam aqui. Ih, rapaz. Tipo, aqui. É porque essa webcam tem uma área muito grande. Eu não quero ficar aparecendo no meu quarto inteiro. Enfim. Tá. A gente tem que comprar o deck do caos. E se a gente conseguir o deck do caos, a gente ganha. A gente conseguiu o deck do caos. Galera, já era. Esse cara aí pode. Ele pode dar concede. Ele pode desistir. Ele pode desinstalar o Hearthstone até. Esse cara, isso não vai fazer diferença. Ele não tem nenhuma chance de sobrevivência nesse ponto. É melhor se preparar.
É melhor se preparar aqui. Inclusive, nossa, tá rodando muito liso aqui o jogo. Eu tava fazendo um teste mais cedo, tem uma live não listada aí no canal, eu tava jogando umas partidas de teste. E tava bem travado o jogo, assim. Bem mais travado do que tá agora. E olha que eu tava fazendo live sem webcam. Bem, baralho do caos. Será que já que o nosso baralho do caos é dourado, será que todas as cartas ficam douradas também? Espero que sim. Que redação elegante. Essa questão, eu tirei o Patriarca Costalva do deck. Porque se eu ganhar com o Patriarca Costalva ia ser tão bom. Tá, eu devia provavelmente usar meu poder heróico, né? Ok, isso aqui vai ser bem, bem interessante. Eu vou conseguir corromper o palhaço muito fácil. Vai encher a board de 9/4, meu Deus. Ok, essa vai ser a nossa chance de vitória aí. Eu vou tentar corromper ele jogando Invocador Abissal. Ah, complicado, galera. Pera. Tá, a gente consegue invocar um 7/7 aí. Pela honra. Vamos usar esse carinha aqui pra invocar um lacaio. Ele tá com muitos lacaios grandes aí, eu tô com medo, galera. Mas a gente tem um palhacinho aqui. A gente tem um palhacinho. Me encarou, se queimou. Podia mudar o nome da live? Mudar o nome da live pra absolutamente obliterando meus oponentes? Com palhaços? Eu não acredito que eu tô usando um fucking palhaço, mas beleza. Deixa eu comprar. Jogar o Lorde Araxos por 3 de mana. Porque, né? E palhaço, né? Dominação mundial! Nosso próximo ato, dominação mundial. Dominação mundial! Esse é um bom ato, que eu ia querer ver o palhaço fazendo esse ato aí. Essa coisa, a gente ainda pode perder. Se ele tiver um Flame Strike, ele limpa a nossa mesa inteira. Mas ele não tem. Ele não tem. Quem que é o palhaço agora, amigo? Quem que é o palhaço? Ih, não vai. Não. Ah, ok. Eu achei que ele ia jogar o Yogg. Por um segundo eu falei assim: ele vai mandar o Yogg. Ele vai mandar o Yogg, o Yogg vai dar um Pyroblast em mim e eu vou morrer. Dudu, você tá assistindo aí? O que você acha desse deck? O que vamos caçar? Ó. Opa. Nossa senhora, o que tá acontecendo? Minha ha! Está cheia de mal. Milou, tomou a jabiraca. Buff meu lacaio, yes. Você venceu desta vez. Ganhamos. Eu não acredito que a gente ganhou a partida com esse deck. Bem, o nome do deck já tá aí, né? Que tal? Vamos ver. Palhaçada, é claro. Bem,
Tem uns reinos desse deck palhaçada. É palhaçada mesmo esse deck, meu Deus do céu. Eu não acredito que ele ganhou a partida. É porque a gente comprou a carta, né? É tipo, o deck, se você comprar o lendário lá, 100% de chance de ganhar, né? Enfim, será que tem algum um deck competitivo com essa carta? Deixa eu ver se eu encontro algum deck aqui com essa carta. Não tô achando aqui o deck. Opa, achei um deck. Achei um deck. Deixa eu ver se é parecido com o que eu fiz. Nossa, o deck usa Plot Twist. Nossa, muito bom. Eu com certeza devia ter Plot Twist no meu deck. O deck tem o Valdris e eu não sei. Eu não, acho que eu não tenho o Valdris. Mas aí tem o Kaledan, eu tenho o Kaledan. Tem a Aranazi, eu não sei se eu coloquei. E tem o Kartut, nossa, por que eu não coloquei o Kartut? Deixa eu ver aqui, vamos dar uma embelezada aqui no deck, né? O deck não usa o palhaço? Não, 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 não. Inaceitável. Inaceitável. Inaceitável esse deck não usar o palhaço. Tudo bem, ele não usa escorpião. Ele não usa. Não usa os Jaraxxus. Não usa o Maligus, nem o Satrovar, essas coisas malucas. Plot Twist muito bom. Muito, facilita muito a gente comprar a nossa carta. Nossa, mano, tem pão que não vejo seus vídeos. E aí, Aguinaldo, bem-vindo à live. Netpeagle, infelizmente o Netpeagle vai ter que sair, né? Caldeirão, bem ruim. Ele não usa o Mogushan. Ele usa, olha aqui. Kartut, com certeza, eu deveria ter colocado isso aqui no deck. Esqueci completamente. E essa aparição aqui. Também então, é muito bom. Ele usa Doomsayer? É, realmente. Realmente o Doomsayer é muito bom. Fogueteira realmente não vai valer muito a pena. Vamos ver aqui. Tem uma carta muito OP aqui que eu esqueci. Ele usa essa carta aqui pra cura, que é muito bom. E essa carta aqui também pra cura, que é muito bom. Mas fora isso. Fora isso, meu deck acho que tá bem parecido, hein? Infelizmente não tenho o Valdris. Se eu tivesse o Valdris, eu colocava ele no deck. Não tenho o Valdris. Acho que é isso, hein? Acho que agora eu posso até ir no competitivo. Só tirar mais umas cartas ruins aí. Tipo, até esse vento bravo aqui não é muito bom.
Tirar umas cartas ruins, colocar umas cartas boas. Dark Skies, muito boa carta. O problema é que o deck vira um pouco menos memes. E um pouco mais competitivo. Mas... Ainda é um deck memes. Ainda é um deck que tem, tipo... Deck do caos. Tipo, que maluquice é essa? O que falta colocar? Almas, né? O... Carta das almas. Talhar a alma. Acho que tá bom o suficiente. Bora lá. Palhaçada. Não, eu não acredito que o deck oficial aqui do... do Hearthstone Top Decks não usa o palhaço. Inaceitável. Inaceitável não usar o palhaço. É, o nome do deck é palhaçada, pô. Como é que eu vou não usar o palhaço? É, enfim. Se bem que... É, o único problema do palhaço é que ele... A gente precisa de uma carta de... Se a gente não conseguir o efeito no palhaço, vai ser impossível a gente corromper ele, né? Porque ele custa 9. Pra corromper, a gente precisa de uma carta custo 10. A gente não tem nenhuma carta custo 10 no deck. Então, é um pequeno problema. Nossa, pior que eu tô com uma série de vitórias gigante e eu tô jogando esse deck porcaria aqui. Nossa, minha série de vitórias vai acabar tipo agora, né? Mas tudo bem. Pô, sacanagem. Tem que comprar isso aqui agora mesmo, não podia esperar um turno pra comprar isso aí, tudo bem. Eles não estão presos, são meus amigos. Eles não estão presos, eles são meus amigos. Sei. Eu devia ter mandado o agoreiro. Não, beleza, tá tranquilo. Eu devia mandar o agoreiro agora. Provavelmente é um pouquinho mais seguro mandar, né? Ele parece que tá querendo jogar uma carta ali, então vou jogar o agoreiro logo. Isso é ruim. Isso é ruim, ruim, ruim. Ah, isso é ruim também, hein? Ih, rapaz, a gente tá ruim. Ih, tamo mal. Cadê essa carta, galera? Primeira partida deu tão certo. Nossa, deu... Eu tenho que mudar o título da live, né? Devia mudar o título da live? Será que eu tô jogando partida agora? Vou ver. Vamos. Eu não sei se eu vou jogar essa carta aqui. Ou Dark Skies. Ah, aqui eu faço. Plot Twist. Não, eu vou tomar muito dano se eu fizer isso. Ah, ok, eu tô doido. Eu vou mandar o Plot Twist. Não. Ah, não posso mandar o Plot Twist, galera. Não posso. Não, vou morrer. Eu tenho que mandar o plot twist, de vira a volta, né? Trocar todas as cartas da minha mão pra uma carta melhor do deck. E, por sorte, eu vou conseguir uma baralho. A carta que eu quero. Estamos com 5 likes na live. Muito bom. A gente tá com a mão cheia, vamos ter que jogar essa carta aqui. Olha só o que eu tenho. Vai colocar um 10/10 pelo menos, muito bom. 9/9? Ah, é, 9 cartas na mão.
Bem, inclusive a live vai ficar gravada aí no canal. Vai ficar uma live bem grande, hein? Quantas horas vai ficar essa live aí? Vai ficar umas 2 horas de live, pelo menos, hein? Deixa eu editar o título da live, colocar que a gente tá jogando partida agora. Acho que dá pra gente continuar até as 8, inclusive. Com as partidas. Vamos mandar um plot twistzão. Acho que vou mandar essa carta aqui. Ou talvez essa carta aqui e depois mandar o plot twist. Outra alma para devorar. Beleza. Revira a volta. Vai, vai, vai. Eita. Deixa eu fazer uma troca aqui. Vai, vai, vai. Cadê, cadê, cadê? Não! Cadê essa carta? Não! Ah. Sim, eu vou destruí-los. Tudo bem. Talvez na próxima. Ossos dos caídos. Eu devia mandar o Dark Skies. Acho que não, hein? Acho que eu devia comprar uma carta. Isso é ruim, hein? Isso é muito ruim pra gente. Isso é muito ruim. Eles quebram tão fácil. Aí não sei se eles quebram tão fácil assim não, hein, amigo? Como é que a gente vai corromper esse palhaço de 9 de mana? Como é que a gente vai corromper ele? Ó, vou colocar jogando decks insanos de Deriso Negra Luna. Deixa eu colocar. Abrimos todos os pacotes. Com o novo lendário Baralho do Caos. Deck of Chaos. Aí sim. Atualizei o título da live e a descrição. E vamos tentar comprar uma carta todo turno aí. Possibilidades. Droga. Que droga, não é mesmo? Que droga. Que dia. Que dia lindo. Que dia horrível, né? Mentira. Conseguimos o Baralho do Caos. Carta mais ou menos, mas muito divertida. Conseguimos 2 outros lendários mais ou menos também. É, não foi... Não foram os melhores lendários que eu já consegui. Mas consegui um lendário dourado, então não posso reclamar, né? Lendário dourado, não, se for lixo, eu não posso reclamar. Ah, não, Kronk, é isso mesmo? Putz, grila. Tá, vamos fazer. Chegue mais perto e queimem! Chegue mais perto que... Compramos, ok, compramos. Finalmente, vamos mandar o agoreiro. O fim está próximo, o meu fim está próximo, porque ele vai mandar o Galakrondi. Não, ele não pode mandar o Galakrondi porque tem um agoreiro aqui, né, pô. Nossa, mas o Galakrondi dele vai ser muito mais apelão do que as minhas cartas do Baralho do Caos, né. Tipo, o Baralho do Caos é bom. Se você mandar, é turno 3, né, turno 6. Mas nesse turno aqui que eu tô, mandar o Baralho do Caos,
Não rola, né? Não funciona. Caraca, dá 10 de dano esse bagulho? Eu sabia! Ah, nossa, eu achei que o máximo era 9, né? Deu 10. Não sabia que o Dark Skies podia dar 10 de dano. Ok, graças ao nosso glorioso reviravolta, a gente tem uma chance aqui. Tá, vamos ver o que a gente vai poder jogar. Deve ter uma coisa insana que a gente pode jogar por 2 de mana aqui, não é certo? Esse aqui vai custar 3, né? Esse aqui vai custar 2, certo? Não? Ah, não, porque as cartas que estavam na nossa mão não foram afetadas, né? Nossa, que droga, galera. Tudo bem. É, esse deck falhou, hein? Falhou o deck. Mas, fazer o quê? Eu atuarei como tua escama, ó dragão. A gente, eu acho que a gente conseguiu um palhaço. Eu acho que a gente conseguiu um palhaço que funcionou. Um palhaço que foi com custo reduzido. Caraca, sério isso? Você acabou de mandar o sopro na minha cara mesmo? Como é que falta de respeito? Talvez doa um pouco. Esmaga! Agora esmagar. E será? Acho que não, senhora do medo. Eu encontrei uma nova fonte de poder. Ainda é apelão. Esse aqui 3 mana 8 12. E esse aqui 5 mana 8 7. Ainda tá bom a situação. Quer dizer, provavelmente perdemos, mas a gente tem um certo palhaço aí no nosso deck. É o nome do deck, né? O nome do deck é palhaçada, então. Não teve palhaço ainda aqui nessa partida, então vamos ver. Fazer o que, amigo? Tá esperando você. Meio difícil fazer. Meio doido fazer live, né? Tipo, ficar, às vezes não tem nada pra falar. Às vezes só fica aqui. Vamos de um lado pro outro. Deixa eu ver, o título da live atualizou? Rapaz. Eu sou muito mais letal. Ih, rapaz. Ah, não, cadê o nosso palhacinho? Eu sonho. Eu mando estremece. Eu encontrei uma nova fonte de poder. Beleza, bora mandar aqui em Sera aí. A gente ainda tem uma chance boa de ganhar aqui. O Sera é 9/12. A gente entra com uma chance boa de ganhar aqui essa partida. Ih, rapaz. Quantas vezes eu comprei isso aqui? Duas, ok. Ah, não. Pô, ele acertou os dois melhores. Porque se eu acertar dois, você pelo menos tinha mais um lacaio. De usar o meu tap pra poder matar esse lacaio da 8 na face? Acho que sim, hein?
Isso muda um pouco a situação. Isso complica um pouco, porque eu quero mandar o palhaço. Se eu tivesse uma carta custo 5, eu podia corromper o palhaço e mandar ele no meu turno. Não, eu tenho que fazer isso aqui. É, o palhaço vai ter que ficar como uma última medida aí. Esse cara comprou a pré-venda? Olha o riquinho aí, galera. Comprou a pré-venda. Acho que custa uns R$160 aquela porcaria daquela pré-venda. Eu sou muito mais letal. Ok, isso é ruim. Isso é bem ruim. Por que você não atacou? Ah não, não precisa de um custo 5. A gente pode mandar um custo 6 e depois mandar um palhaço. Ah não, eu não quero mandar o palhaço, né? Qual que é o meu plano aqui? Tantas possibilidades. Quanto de dano dá o Dark Skies? É... 7 de dano, muito pouco. Nosso lar! Tá, eu vou deixar o palhaço pra próxima. Sou quase sem tempo. Nada vai sobreviver. Eu não sei exatamente qual é o nosso plano aqui. Eu acho que o meu plano vai ser fatigar ele, né? E tentar mandar nosso palhaço pra nos defender. Se ele não conseguir limpar o palhaço, ele morre pro palhaço, né? É palhaçada, mas é a ideia do deck. Nosso lar, nossas tumbas. Ah, isso é ruim, hein? Ah, isso é muito ruim. Estou quase sem carro. Ah, isso é muito ruim. Ah, mano, que saco. O cara compra o pré-venda do negócio, consegue todas as cartas pelona, né? Eu não consegui o Tíquetos. Tá, já era, agora perdemos. Não tem como ganhar do Tíquetos. Acaba a corda, vai, acaba a corda. Puta merda. Estou sem gás. Nosso próximo ato. Dominação mundial. Bem, nosso próximo ato é dominação mundial, bora. Tá, não tem como... Um monte de palhaço, ele vai só matar eles. Mas bem, conseguimos palhaços. Isso serviu de alguma coisa. Sim, eu vou destruí-los. Meus cards estão acabando. Por que você fez isso, amigo? Você é muito burro. Estou sem cards. Você sabe que você vai fatigar, né? Você vai comprar 3 cartas de fadiga. Ah, não importa a fadiga, ele tá com 22 de vida. Seu desejo é sugestão minha. Nossa senhora. É, ele vai limpar a mesa inteira com esse Zephyrus aí. O que tá fazendo com o Zephyrus no deck? Ele tem um deck de Highlander, eu nem percebi. Se eu jogar o Jaraxxus, eu vou querer invocar o 6-6 do Jaraxxus.
tantas possibilidades. Tá, vou mandar o Jarax, vou mandar o mesmo pro 6-6. Ah, já era, galera. Pior que o cara jogou muito mal, né? O cara mandou aqui bagulho no último segundo. Jogando tudo cagado os bagulho. Mas tudo bem. A gente deu azar mesmo. E a gente ainda teve, tinha chance de ganhar ali, hein? Ah, já era meu win streak, né? Pô, já era meu win streak. Mas tudo bem. Deixa eu ver rapidinho, galera, como tá a live e tudo mais. O chat tá meio paradão, mas... É, daqui a pouco eu já vou acabando a live, né? Foi assim, uma live bem da hora. Gostei bastante que deu certo a gente fazer a live. Dá pra jogar umas boas partidinhas aí ainda. Tem que ver uma coisa aqui. Estou falando menos, galera, porque minha voz está cansada. Não estou acostumado a falar tanto assim. Então estou com a voz meio morrendo agora já. Só um pouquinho, galera. Beleza, bora continuar, vai. Bora começar mais uma partida. Eu não devia estar jogando ranqueado, devia. Eu vou encontrar mais caras os apelões que compraram a pré-venda. E que tem cartas apelonas. E eu vou estar só com o meu deck do caos ali. Fazendo zoeira. Cliente recente que gostaria de ser seu amigo. Beleza, vai. Devia aceitar ele? Chat, diz se eu aceito o meu último oponente ou não. Gul'dan contra Garrosh. Talvez ele me dê uma missão de 80 de ouro algum dia. Vitória. Não tem mais missão de 80 de ouro, né? Sua alma será minha. Geralmente eu aceito todo mundo que me manda pedido, porque vai que a pessoa tem uma missão de 80 de ouro que quer me dar, né? Pô, missão de 80 de ouro a gente não recusa. Eu sou... Me compram fácil, só me dá uma missão de 80 de ouro que você vira meu amigo. Alguém tem que liderar a investida. Deixa eu
ficar um tempinho sem câmera, fica meio... Tô meio pesado aqui. Tantas possibilidades. Saudações. Tá. A gente comprou nosso baralho do caos, cara, que nem tinha percebido. É, eu devia usar o meu poder heróico, acho que não, hein. É claramente um deck agressivo. É... se bem que... Droga, eu devia usar o meu poder heróico sim. Pra eu comprar alguma resposta pras cartas dele, né. É que eu pensei assim, pô, eu quero usar um poder heróico só depois de jogar o baralho do caos. Mas já que eu tô com deck agressivo, contra o cara de deck agressivo, eu nem vou ter tempo de jogar o baralho do caos, né, pô. Enfim. Não sei porque eu penso que essa carta é de combo, que eu posso usar a moeda e jogar ela. Enfim, deixa eu usar o poder heróico. É... putz, qual que é o plano aqui, hein? Minha mão tá muito, muito, muito ruim. Ok, isso é muito bom, isso é muito bom. Porque... deixa eu jogar isso aqui. Deixa eu ver, isso aqui dá... ele dá duas cartas pra mão dele, então eu posso matar. Tava em dúvida se ia invocar na mesa ou se ia pra mão dele. É dois de mana, se invocasse na mesa ia ser muito insano. O que eu tô falando? Quer dizer, carrinho bate-bate. Ele dá dois do barrão pra provocar na sua mão. Se fosse na board ia ser muito insano, mas já que é na mão é muito ruim, na verdade. Então. Não sei. Carta ruim. Será que. Nossa, vai. Vai ser bom, hein? Turno 5 a gente vai mandar o baralho do caos. Turno 5. Ih, rapaz. Engolidor de espada. É, aquela carta é boa, né? Fazer o quê, né? Aquela carta boa, mas... baralho do caos turno 6 também é boa, hein? Mas a carta dele é boa em qualquer deck. Essa carta minha tem que criar um deck inteiro baseado. Não dá pra comparar, né? Somente eu posso saquear essas ruínas. Tá, eu vou mandar o plot twist, reviravolta. Alguém tem que liderar aí. Vamos ver se a gente compra alguma carta boa aí. A gente vai precisar ir imediatamente uma carta boa. Taralma não é bom. Me dá algo melhor, por favor. Bora lá, tempo rodando. Perfeito. Exatamente, precisamente isso que eu queria, na verdade. Eu falei uma carta boa, mas eu queria dizer o Arrasa Quarteirão. Talvez doa um pouco. Nossa, vai voltar pra nossa mão ainda. É, ele vai voltar pra nossa mão como 3 mana. O 3 de mana? Vamos ver. Ah, volta nossa mão por 8 de mana. Que ruim, hein? Lixão. Mas... a gente conseguiu o palhaço, galera. Nossa, a gente vai mandar o palhaço. Esse cara... não. Ele tá ferrado, hein?
cara não tá pouco ferrado. Ele tá muito ferrado. Caraca, essa carta custa 1 de mana. 1 de mana, 9/8. Ridiculamente insano. Nossa, eu tô gostando muito desse deck. Esse deck é muito divertido, meu Deus. Que deck sensacional. Eu atuarei como tua escama, ó dragão. Como é que um guerreiro lida com um palhaço? Estou pensando. Com briga, né? Ele manda uma briga e o palhaço morre. Pô, galera. Deixa eu mandar o palhaço. Seria bom se eu pudesse, tipo, baitar a briga antes, né? Mas como que eu posso beitar uma briga? Ah, foda-se, manda o palhaço. Mesmo se ele mandar uma briga, ainda vai ter um palhaço sobrando. Próximo ato do... Ok. Essa coisa, a vantagem de jogar o palhaço é que tem uma chance de a gente ganhar instantaneamente, né? Se ele não tiver a briga, acabou. Opa! Então uma missão. Muito bom. É, tá meio devagar aí o chat. Talvez eu acabe a live por aqui. Tem mais um tempinho antes das 8, hein? Mais uma, vai. Nossa, mas a gente finalizou tão chave de ouro essa partida aqui. Fez uma partida de Battlegrounds. Que tal uma de Battlegrounds? O que vocês acham? Escrevam aí no chat. Battlegrounds ou partida normal? Battlegrounds ou partida normal? Enquanto isso, deixa eu ver aqui qual é a próxima que eu ganhei com esse negócio aí da missão. Trilha da recompensa. Ah, eu não cheguei no nível 15 ainda. É, eu não vou conseguir nenhuma partida melhor com aquele deck do que a partida que eu já consegui. Então eu vou jogar de Battlegrounds. Vou mandar mais Battlegrounds, vai. Bora lá. No Battlegrounds, eu tô no 5.500. Tô aí. Mais ou menos, né? 5.500 é ok, não é nada mal. Mas... É, ninguém escreveu nada no chat, então... Então, eu mesmo vou escolher. Tô com vontade de jogar lá no Battlegrounds, bora lá. Se bem que no Battlegrounds tem chance de ter uma partida porcaria, né? Battlegrounds é um modo da hora, mas... Várias vezes tem chance de dar ruim. Vamos de Araxos, né? Tolkien não é nada mal, né? Deixa eu ver o que tem aqui. Piratas, mecanoides, dragões, demônios, feras. Pô, nem tem elementais. Se não tem elemental, não tem nem por que eu pegar Tolkien, né? Pô, qual é o motivo da Tolkien não ser ficar no Taverna 4 e tentar pegar um nome mais cedo?
pegar um chefe novo mais cedo. Beleza. Demônio, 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 demônio. Qual nenhum a demônio sua estratégia dessa vez, colega? É, fazer o quê? Nossa, eu esqueci que o Battlegrounds trava. Battlegrounds é o modo mais pesado do jogo, né? Será que a live vai aguentar? Tá aguentando. Boa luta pra você, colega. Pô, a gente empata com esse cara. Geralmente assim, Alakir perdeu automático, né? Mas o cara pegou um Akaio. Eu trouxe uns nem tão bom assim. Você. Pô, normalmente turno 2 de Araxos eu compraria um demônio e usaria o poder heróico, né, mãe? Demônio que é bom nada. Né? Né? Né, né? É isso aí. Bora lá. Essa live aqui provavelmente vai ficar cair, no lugar do vídeo da semana. O vídeo da quarta, né? Eu não sei, eu devia postar o... Não sei se eu vou pôr a live no lugar do vídeo da quarta ou do vídeo de sábado. Mas... já que quarta-feira é amanhã, acho que eu vou colocar isso aqui no lugar do vídeo de quarta. Você manja das coisas. Ah, a gente pode dar um reroll, vai. Eu devia pegar o demônio? Não, né? Muito ruim. Tá bom. Eu tenho um reroll e consegui a mesma coisa. Tudo bem. Caraca, acho que eu vou de dragão, hein? Geraxus com dragão, só maluquice aqui, né? Não sei porquê, quando eu jogo o Hearthstone, as coisas caóticas acontecem. Eu não podia conseguir uma carta boa, tipo... Aliás, uma carta... Eu trouxe uns recrutas novos pra tipo, você. Tipo... Uma carta de padrão eu boa, né? Tipo, um dos deuses antigos, ou... Algum lendário... Lendário do Caçador de Demônios, sei lá. Eu consegui. Eu tinha conseguido o lendário do Warlock. O lendário mais caótico que eles lançaram. Talvez na história do Hearthstone. O deck do Caos, né? Baralho do. O nome do deck é. O nome da carta é Baralho do Caos. A carta mais caótica que já lançaram no Hearthstone. É, depois do Yogg. E simplesmente eu consegui de forma dourada. Não sei o que o Hearthstone quer dizer. O Hearthstone quer mostrar que eu sou caótico. Caiu 7. Diminuiu o máximo possível de dano nele. Mas não tem problema com isso. Desde que eu seus não tomei dano. Os realmente carregaram o piano. Tá, bora só comprar o 3 igual a 3. A sorte tá ao meu favor. Deixa aí pra depois, hein? Aguinaldo, eu lembro. Eu lembro do Aguinaldo comentando nos meus vídeos. Lembro da sua foto de perfil com a cara do Roblox. Sou feliz que você entrou aí na live.
É, galera, partir de Battlegrounds aqui rapidinha. Partir de Battlegrounds dura uns 20 minutinhos aí na média, né? Então. É, vai acabar aí por volta das 8, daí eu já acabo a live. Você consegue continuar na dianteira. E aí eu teria que mudar o nome da live de novo, né? Nah. Deu ruim aqui, hein? Deu ruim, deu ruim. Deu ruim. É, rip nosso 40 de vida. Ui, ui. Rip nosso 41. A batalha tá realmente. Caraca, finalmente apareceu um demônio minimamente não lixo, né? A esse ponto nem sei onde vi aí, demônio. Talvez devia. É, bora demônio, sim, com certeza. Bora fazer uma transição rápida aqui pra demônio. Com sua ira. Pois as outras, quero partilhar. Ah, não sei se devia ter feito isso, hein, galera. Devia ter feito isso. Não deixe a peteca cair. Transicionei para demônios muito rápido. Pô, esse cara tá fraco, hein? Não sei como ele tem tanto de vida. Beleza, a gente ganha. Não tem como a gente perder. Ah, a gente empata. O problema do demônio é que, tipo, você não pode perder. Se você perder, você perde vida, você perde status do demônio. Como estão as coisas? Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Tá bom, vamos. Mais um cliente satisfeito. Isso mesmo, mais um cliente satisfeito. Total, poder total. Estamos começando a buffar os demônios aí. A build de Jaraxxus está começando a tomar forma. A gente foi, para o primeiro lugar e empatou. Você tá. Agora estendo contra bem. O último lugar. Esse cara em último lugar aqui tá mais forte do que tava em primeiro, na verdade, mas tudo bem. Nossa, pior que quem chegar aí na live ficar confuso com o título, porque eu comecei, tô jogando de Battlegrounds agora. Enfim, eu vou deixar a live gravada aí, caso alguém queira ver. Tem umas partidas insanas de... Nossa, que cara sortudo, um de vida. Nossa, quando a gente foi contra ele da primeira vez, esse cara tomou o mínimo de dano possível. E agora da segunda vez, ele... sobreviveu com um de vida. Muita sorte. Ah, fazer o quê? Bom pra ele. A sorte tá ao meu favor. É, eu quero pegar uma cabeça de almas, mas não tenho certeza se eu devia. Por que eu vendi... Nossa, por que eu vendi o 5/4?
Hater vai acabar com... Eu devia ter vendido esse 1/2 aqui em vez de vender o outro. Mas tudo bem. Ai, ai, galera. Será que a gente ganha essa? Nossa, esse cara deu 9 de dano em um, 11 de dano no outro. A gente vai cair aqui, a gente vai descer um pouco nos... Você tá mandando daninho. Bem? Vou falar pra vocês que não vai dar bem, não vai dar bom essa aqui não. É, não vai dar bom mesmo. Vixe! Vixe! Que me ferrou. Vou tentar. Tenta acertar os naquelas que dão mais dano. Ah, isso é muito ruim. Nossa, é muito ruim. Mata esse cara. Ah, não! Ah, não! Ah, toma o máximo de dano possível. Não sei se é o máximo de dano possível, mas eu tô muito mais dano que eu tive. Tá, isso é muito, muito, muito ruim. Isso é bom. Bom ver você de novo. Como estão as coisas? Como estão as coisas, Bob? Você ainda tá me perguntando seriamente como estão as coisas? Recrutas aí. Ah não, Bob, não é possível que você tá perguntando seriamente como estão as coisas. Acabei de tomar 11 de dano. Onzão. Tô jogando de demônio. 11 de dano é 22/22 de stats. A sorte tá ao meu favor. Nesse carinhas aqui. Então. Não, não tô bem, Bob. Eu vou congelar de qualquer jeito, então é melhor congelar. Em vez de comprar nesse tempo. É, eu vou congelar de qualquer jeito por causa desse carinha aqui. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Você acha que dá pra vencer mesmo, Bob? Acho que não, hein? Controlar aqui agora. Nossa, já era. Capaz de morrer aqui mesmo. Acho que eu morro. Acho que eu morro, hein. Tem tier 6, tier... Nossa. Que tier que ele tá? Ele tá tier 5. Mas não importa, mesmo sem sobreviver a gente já perdeu porque eu preciso de vida pra ganhar, mas... Ah não, a gente morreu. Okay. Bem, ficamos em 8º lugar. É, talvez eu devesse... Acho que eu devia ter fechado a live antes de... jogar o de Battlegrounds. Nossa, perdi 82 pontos. Essa foi ruim. Essa foi feia. Mas é, galera. Valeu aí a todos que acompanharam a live. PamPC333, Eduardo. Aliás, Dudu, né? Valeu, Dudu. Valeu, Denilson e Agnaldo. Todos aí que participaram da live, comentaram no chat. E me ajudaram aqui com as paradas. Foi muito bom aí. É, nossa primeira live de sucesso de Hearthstone. Estou muito feliz com o resultado, conseguimos 8 likes no total. Valeu a todos aí que deram like. E... É, galera. A live vai ficar gravada aí no canal, para todos que quiserem ver. É, eu não sei se eu vou cortar a live, para eu cortar as partidas, deixar só a parte da... Enfim, abrindo os pacotes, né?
Ou se eu vou fazer dois, deixar duas lives gravadas separadas, não sei se dá pra fazer isso, enfim. Se der, eu vou dividir em duas lives, uma live com os pacotes e uma live com gravação de live, né? Uma gravação de live com os pacotes, uma gravação de live com as partidas, enfim. É isso, galera. Caraca, eu não sei como finalizar a live. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like se tiverem. E até o próximo vídeo de Hearthstone. Vejam o link do Brave na descrição caso não tenham visto. Caso tenham gostado, por favor, também se inscrevam no canal para não perder as próximas lives. E Scalini. E aí? Tem umas pessoas, chegaram umas pessoas agora na live. Vocês querem que eu jogue mais alguma partida? Eu tava finalizando aqui a live, na verdade. Mas... é mensagem deletada, eu não sei o que ele escreveu. Enfim, de qualquer jeito a live vai ficar gravada aí. A gente abriu vários pacotes aí da nova expansão. Jogamos com um deck insano de... esse deck aqui, palhaçada. Nossa, chegou bastante gente na live agora, hein? Tá, já chegou bastante gente na live, bora mais uma só. Uma só, a gente termina a live umas 8h15 aí, sei lá quando acabar essa partida. Que bizarro, falei toda a finalização do vídeo e continuei ainda. Que diga, a gente tá em live, fazer o quê? A floresta contra-ataca! Sua alma será minha! Putz, será que é um duelo agressivo? Se for um duelo agressivo, eu vou querer manter isso. Se for um duelo não agressivo, eu vou querer jogar tudo isso aqui fora. Tá, vou manter o Dark Skies aí, pelo menos. Ô, Kalidan, o que você tá fazendo aqui, Kalidan? Vai embora. Vai embora. A gente tá contra o Lord Farquaad. Somebody wants to be. Saudades mesmo, Shrek. Adivinha o peso. Ele chutou mais... Eu não tenho como saber. Adivinha o peso, ele tem que adivinhar. Ele compra uma carta e adivinha o custo da próxima. Se ele adivinhar certo, ele compra. Ele adivinhou certo, maldito. Tá, ele parece um deck de controle, então acho que eu vou não usar o poder heróico ainda. Eu vou jogar o deck do caos para pegar o máximo possível de cartas do deck sendo bufadas. E aí eu vou começar a mandar aquela. Beleza, sem usar poder heróico. Nossa, que maluco, né? Warlock, melhor poder heróico do jogo, e eu não tô usando. Ele vai ser muito apelão depois que a gente usar o Baralho do Caos, ok? Aí sim os poder heróicos vão ser OP. Nossa, eu tenho mania de ficar olhando aqui. É muito irritante eu ficar olhando aqui pra baixo. Eu fico olhando como a live tá. Eu fico olhando, tipo, alguém comenta. Tem comentário no chat, tem gente assistindo, eu fico olhando. E se... fazer o quê? Tem que tomar o costume de olhar pro jogo. Bora ver aqui. What the fuck? Como é que ele tem zero de mana? Ah. Caraca, ele deu double ramp. Acho que vou mandar essa carta aqui só pra não ficar muito pra trás, né? Não sei se eu devia. Tenso, hein? Pode mandar uma carta que custa 8 agora. Isso é muito ruim. Kiryu escolhido. Isso não é nem um pouco bom pra mim.
Eu tô precisando urgentemente de uma reviravolta. Nossa, a gente comprou o palhaço, Ah, nossa, que isso? Ele jogou o coelho. Ele jogou o coelho, literalmente, ele mandou o coelho mesmo. Isso é que é bom. Ih, maldito. Coelho, 10 mana, 1/1. Com alguns efeitos insanos, meio. Ainda assim é um 10 mana 1/1, fala sério. Palhacito. Só a gente mandar o palhacito que acabou. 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 O que que um druida vai fazer contra 7/9/4? Nossa, isso é muito ruim. Nosso lar, nossas terras. Tá. Eu mandei essa carta aqui, ele vai corromper o nosso palhaço. Corrompeu o nosso palhaço. E o agoreiro. O agoreiro até que funciona com o nosso baralho do caos, né? O agoreiro fica 2 mana, é 0 mana, 2, 7. Nosso lar, nossas tumbas. Isso é ruim. Mas por que você atacou esse em vez de atacar esse? Ah, porque ele pode usar o poder heróico nesse. Nossa, ok, ferrou. Eu sabia! Ah, ok, esse é muito ruim pra gente. É, ok, o cara tá ferrando a gente aqui. Tá, isso é muito ruim, mas... Putz, grila. Ah, não. Por que que ele tinha que ter esse coelho? Ah, ele reinvocou o coelho ainda, galera. Como assim? A gente ainda vai perder essa partida. Estou pensando. Não, eu tenho que mandar o palhaço, né? Tantas possibilidades. Eu poderia limpar metade dos palhaços só com a board dele. Sou quase sem tempo. Chegue mais perto. E game! Tá, eu não tô gostando muito das minhas chances aqui. Mas... É, a única chance que eu tenho é do palhaço, realmente. Minha única chance é com o palhaço. E se... É essa coisa, o coelho ia matar 3 dos meus palhaços, ia ser muito ruim pra mim. Caraca, quanto equipe de celular você tem, amigo? Esse cara tem muita pelona. Será que você foi face com o coelho? Tudo bem, pelo menos o nosso oponente é muito, muito, muito ruim. Bem o que você merece. Nosso próximo ato, dominação mundial. Como é que um druida mata 7 palhaços 9/4?
Eu não sei. Mas... eu tô muito curioso pra ver. Nosso próximo ato. Dominação mundial! Reviravolta. Isso foi uma reviravolta. Isso é o que eu chamo de reviravolta. Realmente. Tá, que eu faço. Isso é ruim pra mim, hein? Isso não poderia ser pior pra mim. Isso é bom. Isso é bom. Enxame neles! Ah, droga, não consigo jogar mais nada. Sobrou só três palhaços, droga. Pelo menos a gente quase matou ele. Ah, mas a gente tá ferrado agora, galera. A gente devia ter mandado... nossa, é pra gente ter mandado o Invocador, ou o Jarax, ou alguma coisa assim. Ah, não, galera. Essa brincadeira comigo. Extraordinário. Fico grata pelos seus esforços. Você tá brincando comigo, né? O cara conseguiu corromper os dois palhaços. A única carta de 10 de mana que ele jogou foi... ele jogou uma carta de 10 de mana e conseguiu corromper os dois palhaços. Só pode estar de sacanagem comigo. A reviravolta não faz sentido porque não tem nada, nenhuma carta de mana que me salva. Aí já era. Eita. What the fuck? Não, não tem nenhuma carta no meu deck que me salva. A vitória desta vez. É. Bem, foi divertido essa partida aí. Não sei se devia ter jogado mais uma, não. Enfim, foi da hora. Mas é, eu já... pô, já fiz toda a finalização da live já, então... enfim. Valeu aí por assistirem. Valeu aí até pro pessoal que chegou aí no final. Scalio, Scalini, valeu por assistir. E o resto do pessoal que tá aí, chegou aí no finalzinho, muito obrigado. E... é, galera, eu não sei se eu vou trazer mais lives de Hearthstone. Com certeza quando sair a próxima expansão eu vou. Mas não sei se entra aqui a próxima expansão eu vou trazer mais uma live, vou ver. A gente vê aí. Enfim. É, galera, se tiverem gostado, por favor, deixem o like aí embaixo. Se tiverem gostado muito, se inscrevam para não perder as próximas lives. E é isso, galera. Até a próxima. Falou. É meio esquisito terminar o falou e não terminar de